Vocês viram aí, né? Acordei cedo já me arrumei. Tô só esperando dar o horário de ir pra academia, que eu costumo ir entre 8h30 e 9 horas. Nesse meio tempo eu tava trabalhando. Então, eu costumo não tomar café de manhã. Só às vezes quando me dá vontade, assim, eu tomo alguma coisa bem levinha, porque eu acho que atrapalha um pouco na hora de fazer os exercícios na academia. Mas então tô esperando dar o horário, vou pra academia. Eu acho que não vou gravar nada lá. E aí, a hora que eu voltar, eu vou mostrar pra vocês qual vai ser meu café. Bom, eu acabei de chegar da academia. Olha meu estado. Na câmera não dá pra ver o tanto que eu tô vermelha, mas olha meu cabelo. Tá até duro, parece até que eu passei gel. Por isso que eu não passo maquiagem pra ir pra academia, tá? Senão derrete tudo. Eu não sou o tipo daquelas garotinhas que conseguem ir na academia e não suar o cabelo, não suar o rosto. Eu tenho que lavar o cabelo. Eu sei que não faz bem, mas eu tenho que lavar o cabelo todo dia. Porque imagina ficar com essa prasta na cabeça. Enfim, voltando ao assunto. Acabei de voltar da academia. Vou tomar um banho. O curioso já tá chegando aqui, gente. Esse aqui é onde eu vou levar atrás. Então, vou tomar um banho, vou me arrumar. Bom, banho tomado. Eu não vou fazer nenhuma maquiagem assim muito exagerada. É o básico do que eu faço no dia a dia, né? E aí no banho, eu gosto de usar esse que eu deixo lá no box do banheiro. Então, lavei o rosto, hidratei com esse hidratante aqui, olha. Quase que eu derrubei. Da Neutrogena. Passei o protetor, mesmo que eu usei cedo. E vou para a maquiagem básica que eu faço quase que todo dia. Pelo menos quando eu vou maquiar, né? Porque tem dia que nem maquiar dá preguiça, então eu não faço. Eu uso essa aqui da Mari Maria, ó. Porque ela tem esse aplicador. E eu gosto desse tipo de aplicador. Porque eu não passo base no rosto inteiro. Eu passo só aqui na área das olheiras. E se precisar, tipo, alguma manchinha assim, mas às vezes eu nem passo. Tipo, pro dia a dia, assim, eu acho que nem eu vou sair, fazer outras coisas na rua. Aquela sensação de base, assim, no rosto acaba me incomodando um pouco. Então eu passo só na olheira, só pra disfarçar mesmo. Pra não ficar tão escura, né? Se eu estivesse com os cílios, né? Lembrando, eu falei pra vocês que eu ia dar. Minha toalha tá caindo. Que eu ia dar o feedback dos cílios. Não deu muito certo, os cílios naquela moça lá. Mas eu sou brasileira, não desisto nunca. Quando eu achar alguém que faça legal mesmo assim, igual a outra moça que fazia comigo, que agora ela parou, porque ela teve bebê e tudo mais. Se eu achar alguém que faça bem como ela, ou que ela volte a fazer e eu voltar a fazer nela, eu indico pra vocês. Mas aquela lá não deu muito certo, então nem vou indicar nada. Deixa eu arrumar essa toalha, peraí. Aqui. Então eu não vou indicar porque não deu muito certo. Enfim, se eu tivesse de cílios, basicamente minha maquiagem teria pronto. Como não estou, eu vou passar essa máscara aqui, ó. A de Colossal. Outra máscara que eu gosto. Uma que eu gosto bastante. Que tá aqui. Uma que eu descobri há pouco tempo que eu gostei, assim, pra passar. Quando eu tinha ânimo de passar pra ir na academia.
Era essa daqui, porque da Intense, do Boticário, né? Ela realmente não mancha. Mas dificilmente eu passo porque me dá preguiça e eu não sei, acho que eu começo a suar, não sei. Mas ela não sai. É que eu fico com essa coisa assim de sair, mas não sai. É, mas dia a dia assim, as duas máscaras que eu mais gosto é essa da Maybelline, né, Colossal, e a da Bruna Tavares, aquela azulzinha. É, eu não gosto daquelas máscaras que deixam muito assim os cílios, sabe? E essa daqui, tanto a da Bruna Tavares, eu acho que deixa um aspecto um pouco mais natural. Então eu vou usar essa, a minha outra da Bruna acabou, então vou usar essa daqui. É, passo uma camadinha simples, não fico fazendo camadas e camadas não. É, uma só e tá bom. Nem passo nos de baixo, só nos de cima. Então eu vou passar aqui. Pronto, máscara passada. Eu nem exagerei muito, ó, como vocês conseguem ver. É, e aí eu passo algum hidratante labial. Ou eu passo esse aqui, ele é um rosinha um pouco mais claro. Esse aqui ele deixa um leve vermelhinho na boca. Ou se não, eu passo este lip tint aqui, ó, da Boca Rosa. Então, são sempre os mesmos que eu uso. E só. Hoje eu passei esse aqui, ó, deu um leve vermelhinho pra boca. É, e só, essa é minha maquiagem dia a dia, digamos. Não gasto nem 5 minutos fazendo ela. Mas pra mim eu gosto, porque não é nada pesado, é natural, né? Bom, e pro cabelo, como ele tá molhado ainda, eu fiz um coquezinho, mas a hora que ele secar um pouco mais eu solto. Bom, e eu vou fazer agora o meu café. É, vai ser um pouco diferente, eu vou fazer uma coisa mais refrescante, digamos assim. Não muito light, mas gostoso. É, e vou mostrar pra vocês. Eu vou tomar agora, porque daqui a pouco eu vou no mercado, né? Senão não vai dar tempo. Deixa eu mostrar pra vocês o que que eu usei. Dentro eu tenho uma banana congelada, uma colher de pasta de amendoim. Eu tô usando essa pasta aqui da Mandubim. É, uma colher de sopa, né? Não muito cheia. É, tem uma colher bem rasinha também de leite em pó. E esse iogurte aqui, ó. Que é aquele que eu falei pra vocês que eu gosto bastante. Também tem um meio copo, um 150, 200 ml de iogurte. E eu coloquei umas 3 gotinhas de adoçante, porque como a pasta de amendoim não é muito doce, eu fiquei com medo de ficar um pouco sem graça. E vou bater no liquidificador para mostrar para Ó, vocês. virou um sorvetinho, tá vendo? Ó, bem cremoso e ficou muito bom, viu? Gente, quem diz que a gente não pode tomar sorvete no café da manhã? Um sorvete saudável. Chegar do mercado, vou mostrar pra vocês o que que eu vou fazer pra eu almoçar. Alguma coisa bem rapidinha, porque já tá bem tarde, eu tô ficando com fome já. E vou mostrar pra vocês então. Bom, gente, eu fiz uma coisinha bem rapidinha assim, só que bem gostosa. É o meu ovinho, né? Acho que vocês não aguentam mais ver eu comendo ovo, mas é que eu gosto mesmo, viu? É um ovinho fritinho de gema mole, um pãozinho. Aqui eu tenho creme de ricota e tomate, que eu temperei com sal, limão e pimenta. É, o creme de ricota que eu uso aqui, olha, é esse aqui, ó. Ele é com alho, mas não tem um gosto forte de alho, não, viu? Ele é bem gostosinho. E agora, como sempre, eu vou dar aquela vontadezinha em vocês. Olha, não sei se vocês gostam de ovo com a gema mole, mas eu gosto dela bem molinha. Ó, que delícia, ó. Aí você corta o pãozinho mole aqui, ó. Muito bom. Olha que gostoso. Espero que vocês gostem desse tipo de vídeo. Se vocês gostarem desse tipo de vídeo, deixa aqui nos comentários, me manda no Instagram, que eu faço mais para vocês. Pode ser rotina da tarde, da noite, não sei, cuidados noturnos, né? Antes de dormir. Então espero muito que vocês gostem. Compartilha, se inscreve no canal. Lembrando que quando chegar a 5 mil inscritos, terá sorteio aqui no canal. Então não deixe de se inscrever e de mandar pros amigos. E é isso, espero que tenham gostado. Tchau!